Quatro perigos do gengibre. Quem não pode utilizar essa raiz, para quem é proibido, não pode consumir. E também eu vou te falar cinco benefícios, quem pode se beneficiar dessa raiz chamada gengibre. A foto aqui no cenário, né, essa raiz aqui, é o gengibre. Muitas pessoas falam, ah, coloca foto, Dr. João. Então, dessa vez ele está no cenário para não ter dúvida nenhuma. Em algumas regiões do mundo, o gengibre também é chamado de manganatália. Então são sinônimos, é a mesma coisa. A foto está aqui para conferência. Para fazer esse vídeo, eu utilizei 110 artigos científicos. Eu vou deixar o link na descrição. Se você for profissional da saúde ou quiser fazer uma avaliação, tirar suas conclusões estatísticas, você souber analisar estudos científicos, eu vou deixar aqui na descrição para você conferir. Então esse link ele vai te encaminhar para 110 artigos, 110 referências para você buscar. Vocês viram que esse vídeo deu bastante trabalho, então já deixa o seu curtir. Vamos fazer uma meta de 10 mil likes. Dessa maneira, o YouTube entende que o vídeo é relevante e acaba espalhando essa informação, espalhando esse vídeo, porque como vocês viram, tem pessoas que não podem utilizar e outras pessoas que podem se beneficiar, e vai ser sobre isso que eu vou falar. Se você não ativou o sininho de notificações, clique em cima do sininho, faz isso agora. Para sempre que eu postar, você ser avisado, marca todas as opções. Eu coloco vídeos aqui no canal toda terça, quinta e domingo. O gengibre é um potente anti-inflamatório e antioxidante. Ele consegue proteger o nosso DNA da oxidação, digamos assim, isso que significa antioxidante. E agora, quais são os cinco benefícios? Vou começar pelos benefícios, para você ficar mais tranquilo. Não falar aí que eu estou só falando mal do gengibre, não é isso, não é a intenção do vídeo fazer isso. Então, eu vou falar cinco benefícios primeiro e também vou abordar alguns temas como emagrecimento, câncer, diabetes. E depois, os quatro riscos. Bom, número 5, o gengibre pode ser efetivo para melhorar o enjoo matinal e também o enjoo ocasionado por quimioterapia. Existem estudos nessa área que apontam benefício do gengibre para enjoos. Então, ponto para o gengibre, número 5 para enjoos e também enjoos ocasionados aí pela quimioterapia. Número 4, pressão arterial. O gengibre, por ser vasodilatador, ele pode aumentar o calibre, aumentar o tamanho dos nossos vasos sanguíneos, digamos assim, ele pode ocasionar uma redução da pressão, isso ter um benefício para você. Então, benefício número 4, pressão arterial, ele pode reduzir a pressão. Tem estudos nessa área também. Ele não é tido como um remédio hipotensor, mas existem evidências que ele pode ajudar na pressão alta. Então, benefício número 4. Terceiro benefício. O gengibre também tem sido muito estudado para osteoartrite, então inflamação nas juntas. Se você tem esse problema, saiba que o gengibre pode te ajudar. Se você utiliza muitos medicamentos anti-inflamatórios, como ibuprofeno, naproxeno, nimesulida, com uma frequência alta e acaba não resolvendo o seu problema, converse com o seu médico sobre o gengibre, tem alguns estudos na área. Até porque a longo prazo, esses medicamentos podem causar úlcera no estômago, úlcera gástrica, podem também aumentar a pressão, diminuindo a filtração renal. Então, é bem importante você ter atenção, não utilizar de maneira crônica esses medicamentos, a não ser que seja prescrito pelo seu médico, não tenha outra opção. Número 2, tem evidências que o gengibre pode melhorar o processo de inflamação por gordura no fígado, a esteatohepatite, por ele ser um potente antioxidante. Então, os marcadores inflamatórios do fígado, como TGO, TGP, em algumas regiões do mundo, esses marcadores são chamados de AST, ALT. Eu sempre coloco aqui as traduções, porque tem pessoas ao redor do mundo que assistem o canal, então é importante aqui conseguir falar com todo mundo. E tem trabalhos científicos que o gengibre foi capaz de reduzir essa inflamação no fígado, esses marcadores de inflamação, o TGO e TGP. Então, também tem estudos na área da gordura no fígado, por ser um antioxidante. Sobre o gengibre conseguir reverter esse processo de fibrose, de cicatriz no fígado, isso não tem evidência científica. Então, até o momento, foi visto esse benefício de poder reduzir os marcadores inflamatórios. E o número 1, o gengibre também
pode ser utilizado para dor de cabeça, enxaqueca, migrânia. Pacientes, em alguns estudos que utilizavam várias medicações, não tinham resultado. Muitos se beneficiaram do gengibre, né? Claro, casos selecionados. Em relação ao emagrecimento, se especulava que o gengibre poderia ser termogênico. Isso não foi visto, né? Então ele não tem o benefício de te emagrecer, por exemplo, de aumentar a termogênese do corpo, de aumentar o seu gasto calórico. Então, sobre emagrecimento, é mito. Diabetes, também não tem evidência científica que o gengibre pode reduzir o açúcar no sangue, pode reduzir a glicemia. E para câncer, aqui também, para o tratamento de câncer, o gengibre não funciona, tá bem? O que é especulado aqui é que por ele ser um potente antioxidante e anti-inflamatório, ele pode ajudar na prevenção do câncer, mas não para tratamento. Então, isso é mito. Eu falei sobre esses três assuntos, emagrecimento, diabetes e câncer, de maneira rápida, porque são só observações, são só mitos a respeito. Agora eu vou te falar as quatro contraindicações, os quatro riscos do gengibre, se você está aqui para saber desses riscos. Então, não deixa de curtir, já faz isso agora, se você não curtiu no início do vídeo, está vendo que o conteúdo é valioso e merece chegar para mais pessoas. Bom, o quarto risco do gengibre, que eu queria que você marcasse, quem não pode utilizar, o gengibre pode afinar o sangue, principalmente em pessoas que já utilizam anticoagulantes, então varfarina, dabigatrana, rivaroxabana, até mesmo aspirina, o gengibre pode aumentar a chance de você ter um sangramento. Então você não pode utilizar sem antes conversar com o seu médico. Em algumas situações, como dengue, que você já tem um risco aumentado de ter um sangramento, você também não pode utilizar o gengibre, porque ele pode aumentar esse risco. Em pessoas que não têm nenhuma predisposição, nenhum fator de risco aumentado para ter sangramento, o gengibre não aumentou essa taxa, tá bom? Então, em pessoas que não têm essa predisposição, ele é seguro. Nos estudos científicos, ele não aumentou esse risco, mas nas pessoas que já utilizam o remédio para afinar o sangue, por exemplo, ele acaba aumentando um pouco a chance de sangramento. Então, é o quarto risco do gengibre. O terceiro risco do gengibre é para quem tem arritmia cardíaca. Então, quando o coração bate fora do compasso. Nesse caso, você vai falar antes com o seu médico se para o seu tipo de arritmia, você pode ou não utilizar, porque para algumas arritmias, o gengibre pode servir como um gatilho para você ter episódios de arritmias. Então, vale a pena você ter essa conversa aí, porque ele também pode aumentar um pouco a frequência dos batimentos cardíacos. Para quem já tem arritmia, é um risco aumentado de ter novos episódios. O segundo risco do gengibre é na gestação. Como ele pode ter propriedades de afinar um pouco o sangue, e você pode precisar fazer uma cesárea de emergência, por exemplo, uma cirurgia, então eu sugiro que você não utilize. E também ele é um potente anti-inflamatório e precisa ser mais estudado nessa fase. Então, se você não tiver indicação expressa do seu obstetra, da sua médica que acompanha, seu pré-natal, por exemplo, eu sugiro que você não utilize. Tem evidências que o gengibre pode beneficiar as gestantes para enjoos. Mas, se não tiver indicação expressa do seu médico, eu sugiro que você evite nessa fase, porque ainda são necessários estudos e mais comprovações de segurança, né? Ele tem um princípio ativo, o 6 e 8 gingerol, então não sabemos exatamente o que ele pode causar, tá bem? Então, número 2, gestação, melhor você evitar se não tiver indicação expressa. E o risco número 1, quem tem problemas na vesícula biliar. Se você tem qualquer tipo de doença, tem muitos cálculos, tem inflamação na vesícula biliar, também uma contraindicação. É perigoso você utilizar o gengibre porque ele pode piorar. Isso também tem comprovação científica. Então, preste muita atenção se você tiver qualquer problema na vesícula biliar. Você gostou desse vídeo? Então, não esqueça de se inscrever no canal e também ativar o sininho de notificações. Agora, eu vou deixar uma sugestão para você. Vocês lembram que eu falei que o gengibre pode melhorar o processo de inflamação por gordura no fígado? Eu fiz um vídeo específico sobre isso. Eu falei 6 alimentos proibidos, quem tem o fígado gordo não pode consumir, e também 5 alimentos indicados que podem melhorar esse processo. Você quer saber quais são? É esse vídeo aqui, ó. Não deixa de assistir. Um abraço!